Previously. Vou-me embora! Amo-te! Não tens ninguém lá fora! Não tens ninguém lá fora! Tenho a minha cidade! Essa cidade é a minha amiga mais antiga e eu não a conheço. Não tens que mudar de areia pesada, onde é que ficas a beber por uma palhinha? Quanto é que te custa a tua voz? Não estou interessado! Quem tens de ser podre? Mas em particular tens de dar dignidade. Vês como estás. Estou entusiasmado, tu és lindo! Quantos amantes tiveste? Só tive uma! Alguém, tu não és um! Não sou! Não és? Há que reconhecer quando já não se é útil ao pensamento? Eu não consigo. Então vai! Não! Acabou! A sério? Parte de mim! Estou! Temos de falar! Não suporto esta luz, este ambiente, este jogo. Mas aqui passa-se tudo e lá fora não. Todas querem cá. Eu fiz a burocracia, mas estávamos a precisar de um bocadinho de ação. Boa noite! Espera!